Bom dia, turminha, tudo bem? Hoje a nossa aula de matemática vai ser no livro fininho, tá? A unidade 6. E nós vamos encerrar aí essa última unidade do livro fininho, tá? É tudo revisão de tudo que nós vimos ao decorrer dessa unidade número 6, tá? Então, o número 1 fala assim: represente no último ábaco o resultado da operação indicada. Então, gente, nós vamos somar unidade com unidade. Então, ó, 5 mais 2, 7. Então, vamos desenhar aqui 7 bolinhas. Dezena com dezena. Tem aqui, então, 1, 2, 3, mais. 1, 2, 3, 4. 3 mais 4, 7. Então, vou desenhar 7 bolinhas aqui. Podem ser risquinhos também, tá, gente? Se ficar difícil. E a centena, aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, mais 1, 2, 3. 5 mais 3, 8. Então, eu ponho 8 bolinhas aqui. Se ficar difícil, eu ponho um risquinho. Tá bom? Então, vai dar aí 877. Exercício número 2. Represente em cada ábaco os possíveis números cuja adição resulte no valor representado no último ábaco. Aí, no último ábaco, então, tem representado, ó, vamos lá. 1, 2, 3, 4. Então, 400. 1. 10, 400, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 10 mais 5, 15. Então, aqui tem 415. Então, nós devemos fazer uma adição que dê como resultado 415. Depende do pensamento de cada um, porque existem várias respostas, tá? No número 3, é a mesma coisa, fala, represente no último ábaco o resultado da operação indicada. Então, nós vamos somar aí, ó, unidade com unidade. Então, tem aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais 1, 9. Então, eu desenho 9 unidades aqui. Dezena, 0, 2. Desenho duas dezenas aqui. Centena. Uma, duas, três, quatro. Então, eu desenho aqui quatro centenas. Uma, duas, três, quatro. E unidade de milhar, eu tenho uma. Eu desenho uma unidade de milhar, tá? Número quatro. Observe o ábaco a seguir. Com base nessa imagem, responda. Qual é o número que está representado no ábaco? Então, ó, lembrando, unidade de milhar, mil, tem um, então mil, centena, um, dois, três, quatro, cinco, seis, 600, dezena, um, dois, três, 30, unidade, um, dois, três, quatro, cinco. Então, vai dar 1.635. E aí fala, se somarmos o número representado pelo ábaco, que é 1.635, somarmos com 162, quantas argolas serão necessárias para representar o resultado? Indique abaixo a quantidade por pinos. Então, mais 162. Lembrando, gente, unidade, embaixo dezena, centena, embaixo centena, unidade de milhar com unidade de milhar, tá? E aí eu vou somar, então, 5 mais 2, 7. 3 mais 6, 9. 6 mais 1, 7.
1 mais 0, 1. Então, ele vai precisar de uma argola de unidade de milhar, 7 argolas de centena, 9 argolas da dezena e 7 argolas da unidade. Tá bom? Continuando, o exercício número 5 fala assim: utilize a reta numérica para fazer a operação indicada. 51 mais 14. Então, eu ponho o lápis no 51 e vou contando 14. Então, 51, tá? Aí, eu vou contar 14. Então, eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Onde que eu cheguei? Cheguei no número 65, tá? Então, eu saí do 51, andei 14 casas, cheguei no 65, tá? Número 6. Realize as operações indicadas nas retas numéricas. Adicione 25 ao número indicado e circule a resposta. Eu tenho aqui 45, pediu para adicionar 25. Ao observarmos a reta, nós vamos ver que essa reta está indo de 5 em 5. Então, eu faço aqui, ó, 5, 10, 15, 20, 25. Então, 45 mais 25 é igual a 70, tá? Letra B. Adicione 18 ao número indicado e circule a resposta. Observando a reta, eu vejo que essa reta está indo de 2 em 2. Pediu para adicionar 18. Então, vamos lá, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Então, 98 mais 18 dá 116. Letra C. Adicione 27 ao número indicado e circule a resposta. Observando a reta numérica, vemos que ela vai de 3 em 3. Então, nós vamos somar de 3 em 3 até dar 27, tá? Então, ó, 3 mais 3, 6, mais 3, 9, mais 3, 12, mais 3, 15, mais 3, 18, mais 3, 21, mais 3, 24, mais 3, 27. Então, vai dar 115 mais 27 é igual a 142, tá? Número 7. Proponha uma adição com um número de dois algarismos e um número de um algarismo, mas não responda. Mas nós vamos responder, porque não dá para trocar de livro, né? Porém, é uma resposta que será pessoal, cada um fará a sua, tá? Continuando o exercício número 8, fala assim: use a reta numérica a seguir para descobrir qual número adicionado ao 45 resulta em 105. Então, eu vou olhar essa reta aqui, ó. Eu vejo que ela está indo de 5 em 5. Então, eu vou sair do 45 e tenho que chegar no 105. Vamos ver quanto que eu ando? Lembrando que está indo de 5 em 5, tá, gente? Então, ó, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Então, eu saí do 45, andei até o 105,
Eu encontrei o 60, tá bom? Número 9. Use a reta numérica a seguir para descobrir qual número adicionado ao resultado, adicionado a 95, resulta em 190. É a mesma coisa, a reta também está indo de 5 em 5, então eu saio do 95 e tenho que chegar no 170. Então, ó, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, tá bom? Então, tá aí o de cima 60 e o de baixo 75, tá? E o número 10, observa algumas operações de adição que Juliana fez usando a reta numérica. Depois complete a sentença em cada caso. Aqui, gente, ó, ela saiu do 55, né, de 5 em 5, então ela andou, ó, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. Ela saiu do 55, andou 65, chegou no 120. Letra B. Ela saiu do 75 e chegou no 130. Vamos ver quanto que ela andou, então, ó. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Então, 75 mais 55 é igual a 130. E letra C, saiu do 85, chegou no 115. Vamos ver quanto? Então, ó, 5, 10, 15, 20, 30, 35. Peraí. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Contém um a mais aqui. Então, 85 mais 30 é igual a 115, tá bom? Crianças, por essa semana a matemática é isso. É, a semana que vem retornaremos com mais.